arroz branco com cenoura e talo de couve, bem fácil de fazer. Aqui na panela eu já coloquei o óleo e o alho ralado. Vou acrescentar aqui a cenoura picada e o talo de couve também picado. Vou misturar aqui e deixar refogar um pouco. Lembrando que na descrição do vídeo está a lista dos ingredientes. Agora, pessoal, eu vou acrescentar aqui um pouco de sal. Lembrando que sal é a gosto. E vou colocar aqui o arroz. E vou deixar aqui também dar uma refogada. Agora, pessoal, vou abaixar o fogo e acrescentar aqui água fervente. Agora, pessoal, eu vou dar uma mexidinha aqui, tampar e deixar cozinhar, tá? E assim que cozinhar, eu volto. Então, pessoal, voltando aqui, a água do arroz já secou, o arroz já está pronto, cozido e bem soltinho. Olha que maravilha de arroz. Recomendo, viu, pessoal? Fica um arroz muito saboroso. Então, esse é o resultado final. Espero que vocês tenham gostado da minha sugestão de hoje. Faço porque realmente é muito bom. Então, é isso. E eu espero vocês no próximo vídeo. Até mais, pessoal. Tchau.